In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sed bienvenidos a este lugar donde la Virgen María nos convida a resucitar con Cristo para una vida nueva. Meditamos los misterios gloriosos para caminarnos como peregrinos a un encuentro de la vida plena, fortalecidos por los dons que el Espíritu Santo nos confía. El Señor esté ya con vos. Está en esta asamblea grupos de siguientes proveniencias: un grupo de Brasil, dos grupos de España y un grupo de Polonia. Dear English speaking brothers and sisters, welcome to this place where the Virgin Mary invites us to resurrect with Christ and to a new life. We meditate in the glorious mysteries so that we may walk as a pilgrims toward the fullness of the life, strengthened by the gift of the Holy Spirit entrusted us. The Lord be with you. Cari fratelli sorelle di lingua italiana, siate benvenuti a questo luogo dove la Vergine Maria ci invita a risorgere con Cristo in una vita nuova. Meditiamo i misteri gloriosi per camminare come pellegrini incontro alla vita piena, rafforzati dai doni che lo Spirito Santo ci concede. Il Signore sia con voi. Queridos hermanos y hermanas de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Virgen María nos invita a resucitar con Cristo para una vida nueva. Meditamos en los misterios gloriosos para caminar como peregrinos al encuentro de la vida plena, fortalecidos por los dones que el Espíritu Santo nos confía. El Señor esté con vosotros. Cristo es la luz del hombre. Un cirio que diante de nos brilla como a su llama, elévanos para esta certeza. Somos peregrinos en este mundo terreno, caminamos envolvidos por Cristo y persiguiendo a su luz que da sentido a nuestra existencia. Desde un oso bautismo, que esta luz brilla en nuestras vidas. Por eso, ahora en memoria y renovación de nuestro compromiso bautismal, vamos a encender a nuestras velas, partindo do cirio que diante de nós está aceso. Cantemos. Graça com a chama da fé.
em suas mãos. Lumen Christi, amém. Aleluia. Lumen Christi, amém. Aleluia. Vem, ó Filho amado, eis a tua igreja, cumprir o mandato da boa nova. Lumen Christi, amém. Aleluia. Lumen Christi, amém. Aleluia. Bênção das velas. Señor, que sois su creador da luz, y en Jesús Cristo nos deste esa gracia de vencer las trevas del pecado, dignaivos a venzuar estas velas, que ascendemos un vosso louvor, y por intercesión da Virgen María, que aquí se manifestó revestida da vossa luz, facei que perseveremos na fe, até que un día possamos encontrarvos con todos los santos no reino dos céus. Por Cristo nuestro Señor. Amén. Venha nova Páscoa, eis a tua igreja arder no fulgor da ressurreição. Lumen Christi, primero misterio, a resurrección de Jesús, the resurrection of Jesus, la resurrección de Jesús, la resurrección del Hijo de Dios. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou, quando ainda estava na Galileia. Os comentários são do Papa Bento XVI. Não é difícil imaginar quais seriam naquele momento os sentimentos destas mulheres, sentimentos de tristeza e desconcerto pela morte do seu Senhor, sentimentos de incredulidade e surpresa diante de facto surpreendente demais para ser verdadeiro. O túmulo, porém, estava aberto e vazio. O corpo já não estava ali. Pedro e João, avisados pelas mulheres, correram ao sepulcro e verificaram que elas tinham razão. A fé dos apóstoles em Jesus, o Messias esperado, tinha sido submetida a uma prova duríssima pelo escândalo da cruz. Quando da sua prisão, condenação e morte, tinham-se dispersado, mas agora estavam novamente juntos, perplexos e desorientados. Mas o mesmo ressuscitado veio ao encontro da sua incrédula sede de certezas. Aquele encontro não foi sonho, nenhuma ilusão ou imaginação subjetiva. Foi uma experiência verdadeira, apesar de inesperada, e precisamente por isto, particularmente comovedora,
Jesús veio e pôs-se no meio deles, disse-lhes: a paz esteja convosco. Rezamos esta decena con nossos irmãos de língua portuguesa. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado. O meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ave Maria.
Segundo misterio: Ascensão de Jesus ao céu. The Ascension of Jesus. La ascensione di Gesù al cielo. La ascensión del Señor al cielo. Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Ascensão de Cristo não é viaje no espaço em direção aos astros mais remotos, porque afinal também os astros são feitos de elementos físicos como a Terra. Ascensão de Cristo significa que ele já não pertence ao mundo de corrupção e da morte que condiciona a nossa vida. Significa que ele pertence completamente a Deus. Ele, o Filho Eterno, guiou o nosso ser até a presença de Deus. Levou consigo a carne e a sangue numa forma transfigurada. O homem encontra espaço em Deus. Através de Cristo, o ser humano foi conduzido até o interior da própria vida de Deus. Rezamos este mistério com nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper. Oh María, concebida sin pecado. Oh meu bom Jesús, perdoai-nos y librai-nos del fuego de inferno. Pues todas para usted, principalmente. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo, the descent of the Holy Spirit, la dicheza do Espírito Santo, la venida del Espírito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovarono tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro e tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. O Espírito Santo renovou interiormente os apóstolos, revestindo-os de uma força que os tornou audaces para anunciar sem medo. Cristo morreu e ressuscitou. Livres de todo o temor, eles começaram a falar com franqueza. De pescadores amedrontados, tornaram-se corajosos anunciadores do Evangelho. Rezamos este mistério con nuestros hermanos de lengua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, o meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. As almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Quarto misterio, Assunção de Maria ao céu, the Assumption of Mary into Heaven, la Assunzione di Maria al cielo, la Assunción de María al cielo. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life, appears, then you too will appear with him in glory. São Lucas, no seu Evangelho, faz-nos compreender que Maria é a verdadeira Arca da Aliança, que o mistério do templo, a morada de Deus aqui na Terra, foi completado em Maria. Em Maria realmente habita Deus,
tornándose presente aquí en la tierra. María, tórnase a su tienda. Santo Agustino dice, antes de conceber el Señor en el cuerpo, ya lo tenía concebido en la alma. Recemos esta decena con nuestros hermanos de lengua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sin pecado. O meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ave,
Quinto misterio. A corazón de María como reina do céu y da terra. The crowning of Our Lady, Queen of Heaven. La incoronazione di Maria Regina del cielo e de la terra. La coronación de María como reina y señora de todo lo creado. Potem wielki znak się ukazał na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. O céu é a nossa habitação definitiva. Dali, Maria encoraja-nos como seu exemplo a aceitar a vontade de Deus, a não deixarmos seducir pelos apelos enganadores de todo o que é efêmero e passageiro, a não ceder às tentações do egoísmo e do mal que apaga no coração a alegria da vida. Rezamos esta decena com nossos irmãos de língua polaca. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, nie bądź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in secula.
María, concebida sem pecado. Oh meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Estás unida à obra de Deus, Virgem serva do Senhor, pelo teu sim de fé e de amor, cheia de graça, nós te louvamos. Irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos do lado a lado como irmãos e irmãs que partilham conosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixamos-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos conosco a imagem de Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come. Let us walk in the light of the Lord. In procession, we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow ourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the image of the Mother of God, help and protection of the people of God. Fratelli sorelle, venite, camminiamo alla luce del Signore. In processione camminiamo come fratelli e sorelle che condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Lasciamoci guidare dalla luce di Cristo e portiamo con noi la immagine della Madre di Dio, aiuto e protezione del popolo di Dio. Hermanos y hermanas, venid, caminemos alla luce del Signore. In processione seguimos junto a hermanos y hermanas que comparten con nosotros la misma voluntad de seguir al Señor Jesús. Nos dejamos guiar por la cruz de Cristo y llevamos con nosotros la imagen de la Madre de Dios, auxilio y protección de los cristianos. Thank you.
Recemos per la conversión de los pobres pecadores. Let us pray for the conversion of poor sinners. Preghiamo per la conversione dei poveri peccatori. Oremos por la conversión de los pobres pecadores.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Recemos per la paz nu mundo. Let us pray for the peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz en el mundo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Recemos pelo Santo Padre. Let us pray for the Holy Father. Preghiamo per il Santo Padre. Oremos por el Santo Padre. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Paso agora a bendición de los objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito seáis, Señor, fonte y origen de todas las bendiciones, que siempre promovéis a piedad sincera de vosos fieis. Por intercesión da bienaventurada Virgen María, e dos santos Francisco y Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos
y facéis que llevando consigo este símbolo de fe y piedad, se va transformando imagen de vuestro Hijo. Él que Dios con vos con unidad de tu Espíritu Santo. Amén. Ahora nos consagramos a Nuestra Señora cantando. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius Spiritus Sanctus. Facamos silencio en este lugar de oración. Boa noite a todos. Bendigamos al Señor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Hagamo silenzio in este lugar de oración. Buenas noches a todos, bendigamos al Señor. Pueden apagar las velas.